em A Vida de Deus na Alma do Homem, Harris Kogel revela a importância da vida espiritual e da comunhão íntima com Deus. A obra destaca a busca pessoal pela presença divina e argumenta que a verdadeira religião vai além de práticas externas, priorizando uma vida transformada por Deus. Com linguagem poética e inspiradora, Kogel influenciou líderes cristãos como John Wesley e convida à reflexão e ao encontro de uma espiritualidade autêntica e profunda.